Tá sendo, querendo ou não, uma coisa histórica, né? Porque é uma coisa que fazia muito tempo que não acontecia, uma pandemia mundial. Eu acho que a cidade de Manaus está muito bem preparada para vacinação e, para mim, está sendo um privilégio tomar essa vacina tão rápido como a cidade de Manaus tem avançado na vacinação. E eu acho que vai melhorar muito ainda. Até no final do ano já vai estar todo mundo vacinado.